Olha aqui, gente, só para registrar que mais chuva aqui em Quixeramobim, Ceará. Só que dessa vez é na barragem de Quixeramobim. Chuva. Dia 26 de março de 2023. Coisa linda, né? Olha o tempo, tá bonito. Se Deus quiser, vai vir bastante chuva mesmo, viu? Quem não for inscrito no canal, se inscreve para dar força aí no canal. Deixe seu comentário, compartilha para poder o canal chegar ao alcance de mais pessoas. Olha aqui.